Apesar do nome, os lobos-guarás são inofensivos, normalmente curiosos e bem assustados. No vídeo de hoje, vamos descobrir 5 curiosidades sobre esses animais que são nosso patrimônio nacional. O lobo-guará é um mamífero da ordem carnívora, que pertence à família Canidae. Assim como os cachorros, os lobos, os coiotes, as raposas, entre outros. Os filhotes nascem com os pelos pretos e, quando crescem, vão se tornando mais claros e avermelhados, como os pais. Os lobos-guarás podem viver de 12 a 15 anos e são considerados os maiores da família Canidae, com cerca de 80 a 90 centímetros de altura, até 1 metro de comprimento e pesando de 20 a 30 quilos. O lobo-guará é um animal onívoro, pois consome uma grande variedade de animais e frutas. Ele se alimenta de pequenos mamíferos, como gambás e roedores, além de aves, lagartos, cobras e insetos. Ele gosta de uma frutinha da qual a árvore recebeu o nome de lobeira, por causa de sua preferência em seus frutos. As fêmeas com 1 ano e os machos com 2 anos formam casais e se reproduzem no outono, entre os meses de março e junho. Os filhotes nascem no período do inverno e primavera, entre os meses de maio a setembro. A gestação do lobo-guará fêmea dura cerca de 2 meses e nascem até 5 filhotes em média. As fêmeas têm os filhotes em tocas e os amamentam por aproximadamente 4 meses. Os machos ajudam a cuidar da prole e, junto com as fêmeas, ensinam seus filhotes a caçar após o desmame. E então, pessoal, gostaram dessas curiosidades? Vocês já conheciam elas? Escrevam para mim nos comentários. Não se esqueçam de curtir e compartilhar com seus amigos. Se inscrevam no canal para mais vídeos como este. Obrigada por assistir e até mais!